Boa tarde, Kleber. Boa tarde, Letícia. Boa tarde aos nossos telespectadores em casa. Estou de volta aqui para falar sobre as estreias do cinema. E essa semana, com filmes bastante especiais. A primeira dica que eu dou para vocês é o filme Ad Astra, Rumo às Estrelas. Eu faço o que eu faço por causa do meu pai. Ele foi um herói. Ele deu a vida buscando conhecimento. Esse é o filme com Brad Pitt e o Tommy Lee Jones, em que o Brad Pitt interpreta o Roy McBride, um engenheiro espacial que decide empreender a maior jornada da sua vida, viajando o espaço em busca do que aconteceu com seu pai, um astronauta que se perdeu no espaço, também a caminho de Netuno. É um filme que mistura um drama psicológico com um cenário bastante futurista, então para quem gosta desses elementos, é um prato cheio. Eu te amo. Temos um trabalho a fazer. Você está pronto? Estou pronto. A segunda dica que eu dou hoje é o filme Legalidade, do diretor Zeca Brito. Brizola, o ministro da guerra quer impedir o Jango de tomar posse. O Jango irá assumir a presidência da República. Porque esse é um desejo do povo brasileiro. Que não aceita esse golpe! Esse é um filme que se passa na década de 60 e retrata um período político turbulento no Brasil. Na época, o então presidente Jânio Quadros acabava de renunciar ao cargo e alguns setores da sociedade exigiam o impedimento de o sucessor João Goulart assumir o cargo, já que ele tinha algumas posições de esquerda declaradas. Surge então um movimento da legalidade, que é liderado pelo Leonel Brizola, visando garantir a posse desse sucessor legitimamente eleito. É uma boa oportunidade de conhecer esse episódio da história do Brasil no período pré-ditatorial e alguns elementos também de dramas pessoais, como o Triângulo Amoroso, envolvendo a jornalista Cecília, vivida pela Cléo Pires, e os irmãos Luiz Carlos e Tonho. Temos milhares de pessoas aí fora. Temos que armar esse povo. Não penso ao lado dos russos ou dos americanos. Eu penso ao lado do Brasil. Por fim, Kleber e Letícia, uma grande dica dessa semana é o filme Hebe, a Estrela do Brasil. Esse é o programa Hebe para todo o Brasil. Aqui a gente vai conhecer a história da Hebe Camargo, vivida pela Andrea Beltrão, e uma das maiores apresentadoras de televisão que o Brasil já conheceu. O filme vai mostrar diversos trechos da sua carreira, mas foca principalmente na década de 80, quando a Hebe assume as rédeas da própria carreira e enfrenta críticas machistas, um marido ciumento e chefes poderosos. Em meio a tantos obstáculos, tem ainda o período político ditatorial pelo qual passava o Brasil e a Hebe vai enfrentar aí a censura. É um filme que faz parte dessa onda de obras retratando personalidades da cultura brasileira como Chacrinha, Erasmo Carlos, Simonal e Elis Regina. E para quem gosta desse tipo de cinebiografia, é uma excelente opção. Você é uma rainha, uma estrela iluminada. Agora vai lá e brilha. Bom, Kleber e Letícia, são esses os destaques da semana que eu deixo com vocês hoje, né? Filmes fantásticos para todos os gostos. Especialmente o cinema nacional, né, com duas grandes estreias, o filme Legalidade e o filme Hebe. E lembrando que quinta-feira é dia de cinema aqui no Sistema Sagres de Comunicação, tanto no, na Rádio Sagres quanto na Sagres TV. Vocês compartilhando as lives dos programas no Facebook automaticamente estarão concorrendo a um par de ingressos para os cinemas Lumière para conferir todas essas estreias que eu falei e muito mais do que está na grade dos cinemas atualmente. Um grande abraço para vocês. E semana que vem eu tô de volta com mais estreias.